Não fui eu. Não fui eu. Tá percebendo a diferença? A aparência é que fui eu. Tá dando vida no princípio. Na coisa de pai, tá? A certo. Então, eu digo, sabe? Eu tenho dado. Se eu conto pra você que eu tô com esse problema, você tem que saber que eu te conto que é o problema. Que eu te liguei, mas o problema foi informado pela Crença Universal. Tá? Você impersonalizou. Tá? Do jeito que eu tô aqui, te ligando. Do jeito que Deus fez. Quando que tava o telefone com a pessoa te ligando? A Crença estava falando hipnoticamente sobre você. Aí o que você fez? O que pode ter criado pra Crença? Mas que tem alguém, ele está falando, está passando mal, é quem tem ele? Não tem dele lá fora. Está aqui. Está aqui. Dedicação. Na hora que eu ia responder, a minha parte era... Eu tô falando, aí que tá o negócio. Pegar a receita de bolo nunca alimentou ninguém. Na hora que fala, por exemplo, não sei quem tava, Eu não sabia, eu vim pra tentar. Primeira impressão que a gente tem, você acredita, né? Então, bom, vamos supor aí, vamos ver ela agora. Eu liguei lá. Alô, não estou passando bem. O que vai passar aí? Como é que vai ser? Estou pedindo ajuda. Tá? Me ajuda, pelo amor de Deus, estou passando mal aqui. Tá? Exatamente. Tá. É. Qual é a origem da informação? É a menor da criança. Quer dizer que. Então eu tenho que ter uma. Quer dizer que a pessoa, vou com só um parênteses aí, a pessoa, eu tratando ou não dessa maneira correta aí, continua curada. Certo? Continua curada. E aí eu vou trabalhar com assim, na atividade mínima, né? Então, o terceiro ponto é aquele, onde está a ausência cutucando a crença que está lá, que se tornou voz? Eu vou colocar a presença divina, tá? Que ela está realmente existindo ali. Mas não na pessoa. Dentro de mim. Percebe a diferença? Então eu não vou. A pessoa ligou para mim e não vou falar assim, Deus está lá. Deus está lá. Como é que Deus está lá? Não vou falar isso. Não. A tendência é jogar para lá. Por isso que eu estou colocando aqui, aprendeu os dois irmãos. A pessoa de lá ligou para cá e me contou o problema. Eu não vou querer aplicar o princípio para chegar a Deus aqui. Eu vou saber que essa pessoa não deu essa notícia ruim. A notícia veio de mim. É uma crença só. É uma crença de pessoa doente. Por isso que... Quando ele vou colocar isso aqui. Não tem tanta importância curar alguém assim, como todo mundo está dizendo, porque nós estamos trabalhando só com crentes, vamos dizer assim. Tá certo? Deus é tudo mesmo. Essa que é a verdade. A graça de se ver, a crença de se ajoelhar diante da verdade, é pelo prazer de ter a onipresença. Tá? No visível. Nunca ninguém aqui esteve doente na vida. Sempre existiu só uma crença que existe. Saúde, doença, martelando. Ou a pessoa deu poder para aquilo ou não deu. Mas doente a pessoa nunca ficou. Quando ela deu poder, o que ela viu? Está cá. Está aqui. Ela deu poder para que apareceu aqui. Ela deu poder para a causa, surgiu a aparência do efeito. Aparência. Tá? Ela tirou o poder da causa, sumiu a aparência. Tá? Agora, onde está o ser para aquilo? Vós deste mundo não sois. Nas arenas eu sabia disso, né? Vós deste mundo não sois. Tá? Vou ver agora, vou ter que falar com a gente. Não vou contar para muitas pessoas que estão passando por lá, que acabou se explicando minha mente aqui. Vou ver lá.
Liguei lá. Oi. Liguei lá, aconteceu o seguinte, falou, sabe a Sônia, minha irmã? Ela não tá passando bem hoje. Nem vai no encontro lá. Qual é o. Desligou o telefone, qual vai ser o. O trabalho que a gente executar, ok? Aí eu fiz muito bem. É. Tá. Consentido a presença de Deus, não nela, mas em mim. Primeira coisa, qual é a fonte dessa informação? É da crença universal. É. Tem nada a ver com a veio da fonte. Exatamente. Aí saiu a fonte importante. Isso aí, né? É importante, é a base. É. Aí é isso que eu quero saber. É. Você trabalha com a. A conscientização de Deus, Deus para a gente, trabalha ou não? Faz, mas a primeira coisa é te reconhecer, reconhecer o problema onde está. O problema não está lá, não existe lá, ela é Deus, ela é Cristo. Não, não se mexe com ela, não se mexe com ela, Felizmente, felizmente Deus se mexeu com ela, fez um ser perfeito. É. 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 Nós estamos trabalhando. A mística só trabalha com crença, nunca com a realidade. Porque a realidade já é, nós não trabalhamos com ela. Nós manipulamos crenças para mostrar o presente. Isso. Aí então. Mas tem uma informação que tem coisa errada. É. Aquela informação errada. Eu vou tirar. Então, como vou tirar? Isso que eu quero saber. Como tirar essa informação da minha? Tá. Tá certo, estou de olho fechado, esqueci a dona, né? Mas como tirar o então, que? Como tirar? Então nós vamos seguir de novo a sequência. A Sônia não foi a fonte dessa informação, é a fonte. É isso que eu trabalho? A Sônia não foi a fonte. É, exatamente. A Sônia me ligou falando, quando eu te liguei, falando que a Sônia estava ruim. Essa notícia não veio do Dark a respeito de um estado de saúde da Sônia. Ela dentro da crença universal que está aqui à minha volta e abriu a boca para a minha consciência. Certo, então eu trabalho com essas palavras mesmo. Não precisa ser com essas palavras. Certo, eu vou acreditar. É um mecanismo. Certo, estou propondo um mecanismo, um princípio. Tá? Bom, quando a pessoa começa a falar a crença, como a crença é universal, Eu quero deixar em, quase que automático que a pessoa ligue, já tem a sequência. Então, no primeiro instante, você deve. Não, porque são crenças. Sim, não pode ser falar sobre a proteção, que é aquele trabalho matinal, de saber que todas as informações que nós temos não são crenças, não são informações. Generalizado. São crenças. Primeira coisa, relaxa, que já vai. Por exemplo, não existe nascimento nem morte. Então, a crença aceita que existe nascimento e existe morte. O que acontece? Eu saio de manhã, ligo alguém lá e falo assim: olha, você precisa visitar que nasceu meu filhinho. Entendeu? Eu estou sabendo que eu não estou lidando com a pessoa que me ligou, que é o Cristo que me ligou. Então a pessoa pode deixar de lado. Agora, a sugestão que nasceu gente. Estava na minha crença de que tem nascimento e morte, e está me sugestionando. E a partir desse instante que eu aceitei que nasceu essa figura, eu sou obrigado a enterrar um dia. E a crença é a mesma, de nascimento e morte. Tá? Então nós vamos habituar a sempre a reconhecer qual é a crença que está envolvida nessa informação. Tá? Isso aí não queria adiantar para hoje. Eu achei, né? É? Exato. Darcy, ó. E quando a crença até volta em cima da gente, a gente está cabelo de cabeça. É a mesma crença universal. Então, é daí. É a mesma crença universal. Ela está querendo dizer quando ela é a própria que não está se sentindo bem. Daí eu. Vamos fazer o seguinte. Daí eu me existo. Não. Vamos fazer o mesmo caminho. Quem foi que me informou que eu não estou bem? Eu. A minha aparência. É. Por exemplo, a senhora levanta e não está se sentindo bem. Eu vou brincar com esse princípio. A minha aparência. Fala assim, tem uma informação que eu não estou passando bem. Vamos fechar esse negócio aí. Da onde veio essa informação?
também. Veio das zonas do cinema, não veio. Porque o ser real não dá esse tipo de informação. Então esqueça essa pessoa. Tá? Nós vamos esquecer pessoas e trabalhar com crenças. Nós só estamos trabalhando com crenças ilusórias. Tá? A mística trabalha só com crenças. O que é o teu domínio sobre o céu e a terra? Dominar as crenças para parecer um paraíso terrestre. Porque o real está aqui. Eu venci o mundo. A gente só vai vencer o mundo quando souber o que é isso que está todo mundo apavorado aí, né? Então, se é próprio o caso, é a mesma coisa. Primeira coisa analisada: qual é a fonte de informação? Quem foi que informou? Tal pessoa não foi, porque Deus criou essa pessoa e é a imagem semelhante de Deus. Então, mas a informação continua chegando. De onde que ela veio? Veio da crença universal. Se for problema de saúde, existe saúde e doença. Tá? Onde existe saúde, a crença, né? A doença está ausente. Onde existe ausência de doença, a saúde está presente. Mas eu sei mais do que isso. Eu sei que Deus é onipresente. E está, de forma absoluta, preenchendo o espaço da saúde e da doença. E essa ideia de saúde e doença não tem substância, não tem presença, não tem existência. Não existia ontem, não vai sumir hoje, não vai aparecer amanhã. Esse é o tratamento. Silêncio aí, e reconhecendo a identidade divina, isso aparece. Porque a realidade é essa mesmo. Não é mais aquela briga de envolver-se a doença.